Achou que eu abri a porta, né? Errou! Então, hoje não tem vídeo novo no canal Joinville Games TV, mas tem as nossas redes sociais. Então, segue elas lá e fique por dentro das melhores notícias do mundo dos games. Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Diego do Canecador Chapado e eu tô aqui pra ensinar vocês hoje a pegar o PES 2019 de graça! Aí sim! É isso aí, pessoal, finalmente saiu, depois de muito tempo, a versão grátis aí do PES 2019 My Club, né? Eles chamam de versão light, não light de se você é gordo, né? Mas light, L-I-T-E, que é tipo a versão padrão, eu não sei como é que é o nome, tipo a versão mais de boa, assim, eu não sei o que significa light em inglês, né? Em português também não, porque, né, não significa nada. Mas, então, vamos lá, vamos mostrar pra vocês aqui no Xbox, tá? É o lugar mais difícil de você ter acesso, porque tem uma pegadinha no balão. Então, o que você tem que fazer aqui, eu vou começar mostrando no Xbox, é muito simples. Você vai estar aqui, tá, beleza? Tá aí na sua conta, padrão, normal. Aí você vai vir aqui na Store, né? Vai apertando aí o RB, né, no seu controle. Vai vir aqui na Store. Aqui na Store você vai vir em busca, tá? Bota aqui buscar. E aqui você vai apertar aqui e digitar Pro Espaço Evo. E vai aparecer todas as opções aí que vocês estão vendo, né? Tem ali a edição do Beckham, Legend Edition do Beckham. Aí tem o jogo normal, tem a demo, tem o 2018 e tem aquela versão ali esquisita, né? Porque tem a normal ali já, por que tem aquela outra normal? Que estranho. Então você vai pegar e você vai vir nessa aqui, tá vendo? Ó, é a 3, é a sexta que aparece aqui, tá? É a que vem depois do PES 2018. Clica nela, você vai ser mandado aqui pra essa página que vocês estão vendo. E pode ver, tá tudo normal, parece ser o jogo normal, mas olha o que tá escrito aqui, onde tá ali em verde. Agora não tá mais, porque apareceu o porra do trailer. Mas tá aí deixa eu dar um pause nesse trailer. Muito obrigado. E tá aqui, ó, avaliação gratuita. E é isso que você precisa fazer. Você clica aqui, aperta aí. Não importa se você tem a Live Gold, né? Nada importa. Você vai clicar e pronto. O jogo está baixando. Está ali, ó, tá vendo, ó? Pendente, está lá, porque eu acho que eu tenho mais coisa na minha lista de download. Eu acho que o jogo tem alguns jogos que estão fazendo o... Como é que é o nome? O update. Vamos ver aqui, vamos entrar na minha lista de downloads. Tá ali na minha fila, tem 3 jogos na fila. Provavelmente tá o FIFA ali, que eu não abro faz 300 anos. Ah, tem também o Dragon Ball Cube e o Pro. Esse Cube dá até pra tirar da lista. Vamos cancelar. E tá ali, ó, Pro Evolution e o Dragon Ball estão aqui na fila. E daí você vai baixar, se eu não me engano tem 20 e poucos giga essa versão. Vamos tentar colocar, ó, instale agora, deixa o Dragon Ball pra depois. Só pra mostrar pra vocês quantos gigas tem aqui essa versão, né? E tá aí, ó, tem 28 giga, é praticamente a versão completa do jogo, tá? Mas o que vai aparecer pra você aí vai ser só o modo My Club, tá, do jogo. Não vai dar pra eu mostrar aqui pra vocês, né, esperar baixar. Vai demorar um tempinho, apesar de não demorar tanto, mas vai demorar um tempinho aqui baixando. Quando terminar de baixar, você vai ter aí a versão do My Club free, grátis, na faixa. É isso mesmo. Já aqui no PlayStation 4, como você pode ver, estou aqui no PlayStation 4. Eu já tenho um jogo aqui, né, no Play. No Xbox eu não tinha o jogo, não tinha comprado o PES ainda pro Xbox. Então o que você tem que fazer, teoricamente, era vir aqui na PlayStation Store, tá? Esperar abrir. Demora um pouquinho, não sei porquê. E aí você viria aqui em pesquisar e colocaria aqui a mesma coisa, Pro Evo, e acharia aqui já a versão light do jogo. Só que o que está acontecendo aqui, no, até o momento pelo menos que eu estou gravando esse vídeo, que é aqui 3 horas da tarde do dia 13 de dezembro, aí, né, acho que é hoje, você que está assistindo esse vídeo é hoje, um pouquinho mais cedo, não está ainda disponível aqui, pelo menos na PSN brasileira, a versão light do PES. Se eu não me engano, nas versões na PSN da Tailândia e na PSN da Nova Zelândia, esse modo já está disponível e é só você pesquisar Pro Evolution Pro Evolution Soccer Lite e daí ele vai aparecer aqui no cantinho, tá? Mas na PSN brasileira, que eu acho que é o que a maioria aqui da galera vai ter, não está disponível ainda, o jogo não aparece, não sei porquê. Tá? A Konami já divulgou, já botou lá que tá, já fez um videozinho divulgando, já divulgou no Twitter, já fez tudo, mas ainda não apareceu aqui
na PlayStation Store. Não sei se é problema da PSN, não sei se é problema da Konami, mas o fato é que não dá pra gente fazer igual a gente fez lá no Xbox, né? No Xbox a gente entraria aqui nessa opção e teria aqui uma opção de na variação gratuita e tal. Aqui não tem, tem esse aqui, jogue online, só porque essa conta que eu tô usando aqui não tem a PlayStation Plus. Isso aqui é só uma propaganda pra você comprar a PlayStation Plus. Pode ver que quando eu clicar aqui, em vez dele me mandar pra outra versão do jogo, ele vai me mandar pra tela da PlayStation Plus pra eu comprar, sabe? E não tem nada a ver, eu tenho outra conta que tem a PlayStation Plus e não mostra o jogo também, é a mesma coisa. Então eu não sei porque ainda não está disponível, já era pra estar disponível, né? A gente sabe que o PES tem uma baita tendência em fazer as coisas antes no PlayStation do que no Xbox. Então eu não entendo por que que tá essa... Não saiu ainda esse modo aqui na nossa conta brasileira. Tanto que, como eu falei, nas contas já da Tailândia e da Nova Zelândia já tem. Infelizmente eu não tenho aqui essas contas de Tailândia ou Nova Zelândia aqui pra pegar o jogo antes. Não tenho isso aqui na minha conta do PlayStation, então não tem como eu acessar. Mas é simples assim, vai lá, vem aqui em pesquisar e digita Pro Evolution Lite, tá? Digita aqui Pro Evolution, que é pra ser a primeira opção que aparece aqui na pesquisa. Não tá aparecendo agora porque ainda não tá disponível aqui na PSN brasileira, mas assim que tiver disponível vai já mostrar aqui pra vocês, tá? Então você que é do PlayStation, é só isso que você tem que fazer. A única coisa que a gente vai ter que fazer é esperar sair aí essa versão aqui na PlayStation brasileira aí, né? Se você tem aí a da Nova Zelândia ou da Tailândia, não sei se estão em algumas outras, mas que eu vi que a galera falou é Nova Zelândia ou Tailândia, esse modo já está disponível e você já pode fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui na tela pra vocês. Legal! Mas bora lá, bora mostrar pra vocês aqui o que que a versão Lite te dá aí no PES 2019, tá? O que ela vai te dar, esse aqui eu tô com a versão completa, tá? Como eu falei, não consegui baixar a versão Lite aqui no PlayStation e no Xbox tá baixando ainda lá, né? Vocês viram, é bem grande, né? 28 GB. Então eu vou mostrar aqui pra vocês o que ela dá nesse modo, tá? Primeira coisa, ele não vai te dar nada aqui do offline, tá? Liga Master não dá, Rumo ao Estrelato não dá, Liga não dá e Copa não dá. Nada disso aqui você vai poder jogar na versão Lite. E já aqui no online, ele também não vai te dar nada de novidades, não vai te dar divisões online, co-op online, partida rápida, lobby amistoso e lobby de jogo em equipe também não te dá. A única coisa que essa versão de Lite te dá é esse modo aqui, que é o My Club. Ele também vai te dar ali a demo do jogo, tá? A demo do jogo vai estar junto, então você vai poder jogar com os times da demo ali no modo exibição, né? Contra a CPU, ou contra o seu amigo que vier na sua casa. Mas o carro-chefe dessa versão Lite é o My Club, que é o modo mais chamativo aqui atualmente do PES 2019. E vamos mostrar pra vocês aqui como é que funciona. Eu acho que a maioria da galera já sabe como funciona aqui do canal, pelo menos. Mas quem tiver caindo aí de paraquedas nesse vídeo aí por, né, ter achado a versão grátis, é isso que eles vão te dar, tá? Vou mostrar aqui, você vai entrar, tem as cartinhas dos jogadores. É tipo, pra você que joga FIFA, é o Ultimate Team do PES. Não tem muito mais o que eu falar. Tá aí, ele vai mostrar já, tem um videozinho chato pra caramba toda vez que entra. E tá aí, bem-vindo ao MyClub. Você tem que criar o clube, essa conta aqui eu ainda não criei, tá? Você escolhe aí a região que você mora. Eu moro no Brasil e moro aqui em Chuville. Tá aí, o que ele vai fazer agora aqui é me mostrar que eu vou tirar uma bola ouro aqui, né? Ele dá uma bola ouro de graça pra você aí no tutorial. Vamos ver quem que eu vou tirar aqui nessa bola ouro. Pode ser qualquer um desses jogadores que estão aqui, mas vamos lá, vamos voltar e abrir aqui a bola ouro. Vamos ver quem vai ser que eu vou tirar aqui nessa conta. Olha lá, olha lá, quem é ele? Olha aí, nossa, vai ser um cara, nossa, vai ser um cara ruim. Já vou te dizer isso, é um goleiro ainda por cima, se eu não me engano. Não, não é goleiro, ele é só de um time bem merda. Nossa, é o Snyder! Eu tirei o Snyder, pelo amor de Deus. Mas é isso aí, acabou aqui os 3 anos de tutorial que o PES acaba te dando e daí tá pronto. É isso aqui que você vai ter quando você utilizar aí a sua
conta, né, do PES Lite, tá? Você vai ter esse modo e ele vai estar completinho pra você, não tem nenhuma limitação, nada. Você vai poder aqui jogar tudo que todo mundo joga, partida por ranking, as copas do desafio online, co-op aqui do MyClub, partida por ranking simulado, contra o computador, amistoso do MyClub. Então é um modo bem eclético assim, você pode jogar tanto online quanto offline, né? Não é igual a Master League, mas você vai montando o seu elenco aí de acordo com os jogadores que você vai tirando nos packs, entre aspas, aqui do jogo, tá? Então você vai melhorando e vai conseguindo aqui melhores jogadores para tanto melhores jogadores quanto até melhores técnicos para você ir aí aprimorando o elenco do seu time, né, cara? Então é isso que você vai conseguir, do mesmo jeito que você viu aqui, né? Agora tem uma bola ouro e a bola preta aqui, que é o Bale e o Snyder, mas o resto são todos jogadores aleatórios aqui, né? Que são jogadores iniciais, que são jogadores fictícios que a Konami criou só para você começar esse modo, né? Mas todos os jogadores que você tira lá nas bolinhas, igual a gente viu eu tirando o Snyder, são jogadores reais e você vai montando aí o seu time baseado nesses jogadores que você tira, tá? Então é isso aí, esse é o modo, não tem muito mais o que eu falar, é assim que você vai utilizar aqui o PES 2019 grátis, mas é isso, agora ele tá disponível pra todo mundo aí tem a oportunidade de testar esse jogo de uma forma gratuita e praticamente completa. Então vai lá, não perca tempo, baixa aí no seu Xbox, tem pra PC também, tá? Pra PC é só você fazer a mesma coisa que no PlayStation, tá? Pesquisa aí Pro Evolution Soccer Lite, que você provavelmente vai achar. Eu não sei se tá na Steam, eu não sei onde é que tá o PES, eu creio que esteja na Steam, então vai lá, procure na Steam e você vai poder achar e vai poder fazer o download aí do mesmo jeito que a gente tem aqui no PlayStation 4 e no Xbox One, beleza? Então é isso aí, esse era o vídeo que eu tinha que trazer aqui pra vocês por hoje, espero que vocês tenham gostado, deixem aí nos comentários o que vocês acharam, não esqueça também de deixar aquele monte de joinha pra me ajudar aqui na divulgação desse vídeo, não esqueça aí de se inscrever no meu canal e também no canal da Joinville Games e no meu canal secundário Encanador Sujo. No mais era isso, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!